Pulso. Olha a tentativa do Cafu, levantou a chance! Gol! Do Flamengo! Vizeu! Felipe Vizeu! Tem dancinha! O torcedor do Flamengo pediu! Ele veio pro jogo! E ele que aos 47 minutos do segundo tempo está marcando o gol da vitória do Flamengo. No levantamento do Cafu, Vizeu meteu a cabeça na bola. Que cabeçaço, hein? Bola forte, não deu para o goleiro Arthur. 1 para o Flamengo, 0 para o Rezende. Bonito cruzamento, mano. Bonito cruzamento, centroavante, centroavante.